Bom dia, boa tarde, boa noite aí, galerinha do oitavo ano. Tudo certo com vocês? Então, na aula de hoje nós vamos revisar um pouco sobre a eletricidade, certo? Hoje nós vamos estudar a eletricidade. Bom, aqui no quadro eu vou botando as páginas do livro, certo? E aí vocês podem aí colocar no capítulo 2, certo? Na página 29, certo? E aí nós vamos ler e eu vou explicando aí os conceitos trabalhados no livro. Lembrando que eu já fiz isso na semana passada com o capítulo 1. Os conteúdos para a prova serão capítulo 1 e 2, certo? Bom, vamos começar. Como a gente já tinha conversado, a eletricidade, ela é usada em grandes aspectos das nossas vidas, certo? Para eu gravar essa aula, para vocês assistirem essa aula e vou estar fazendo uso da eletricidade, certo? Então vejam como ela é importante e tão necessária para a nossa vida. Não existe evolução humana, não existe melhoria da sociedade sem fontes de energia e sem uso de eletricidade, porque a eletricidade é a base do avanço humano, certo? E quando a gente pensa em eletricidade, nós pensamos muito na lâmpada acesa, né? Tanto que muita gente utiliza a expressão conta de energia, certo? Mas a conta de ou a conta de luz, né? Muita gente fala isso, a conta de luz, a conta de luz. Mas a conta de luz não é a conta de luz, na verdade, né? É a conta da energia elétrica, certo? Porque a luz ela só representa 20% da utilização doméstica dentro das casas, certo? Então você vai ter aí 20% da utilização de luz e os outros 80% da utilização de outros recursos, como carregar bateria, utilizar ligagem de uma geladeira, um fogão elétrico e etc. Nós temos aí aparelhos que dependem diretamente da energia elétrica, como liquidificador, televisão, celular, computador, semáforo. E esses aparelhos são responsáveis por tornar a nossa vida mais dinâmica, facilitando assim a realização de atividades no cotidiano e devem ser sempre usadas com muita sabedoria, certo? Porque ela é fonte de evolução humana, de melhoria das nossas vidas, mas ela também causa inúmeras mortes, quando não são bem utilizadas, certo? E antes de passar para a próxima página, só revendo aqui alguns tópicos que a gente viu. Bom, eu falei para vocês que a eletricidade ela não foi descoberta, certo? Na verdade, ela foi estudada, bem estudada, certo? Até nós entendermos como ela funciona. Por quê? Nós sempre soubemos, enquanto sociedade, enquanto seres humanos, que a eletricidade existia, certo? Mas teve um momento que a gente aprendeu a usar a eletricidade. Então, a eletricidade, ela não é uma invenção humana, uma criação humana, certo? Nós descobrimos, sim, em uma parte da vivência humana, lá na Grécia, etc. Mas as pessoas que estudaram posteriormente a eletricidade, elas sabiam que a eletricidade existia, mas elas queriam entender como ela funcionava, certo? A eletricidade, ela já ocorre livremente na natureza, nos corpos dos animais e também na forma dos raios, né? Quem lembra aí dos raios que eu falei que podem ser subdivididos em duas partes, na parte luminosa e na parte auditiva. E aí, quem lembra? Exatamente. Os raios, eles podem ser divididos em duas categorias. Eu falei para vocês que existem os relâmpagos e os trovões, certo? Os relâmpagos, eles vão ser a luz do raio, e o trovão vão ser o som do raio, certo?
O raio, ele vai ser uma descarga de tensão elétrica acumulada dentro de uma nuvem. E sempre nós vamos ter o relâmpago primeiro do que o trovão. Por quê? Porque a luz, ela é mais rápida que o som. Então nós vamos ver primeiro o raio do que escutá-lo. Certo? E apesar de todos esses fatores, a nossa relação com a eletricidade, ela é mais antiga do que muitas pessoas pensam, pois ela não é uma criação do ser humano, mas sim um fenômeno físico e natural. Ela está presente desde a origem do universo e foi responsável pelo surgimento da vida do nosso planeta. Vejam como a eletricidade, ela está estritamente ligada com a história do planeta e também a história humana. E ela também foi responsável por desencadear vários fenômenos, como, por exemplo, a descoberta do fogo. Muitos historiadores e arqueólogos vão dizer que ela tem origem direta com a existência do raio, porque o raio, ele pode gerar fogo, né? As pessoas viam o raio lá gerando fogo e queriam entender como aquilo funcionava, certo? O nosso corpo também é bastante energia elétrica, principalmente em dois sistemas: nos sistemas nervoso e no sistema cardiovascular. O sistema nervoso é o sistema responsável por coordenar e integrar as funções do nosso corpo. E o sistema cardiovascular, cardio é de coração, vascular é de circulação sanguínea, certo? Então, cardiovascular é o sistema que tem o coração e os vasos sanguíneos. E os raios, eles vão ser outro exemplo, bastante simples, da presença da eletricidade na natureza, que eu já expliquei para vocês diversas vezes como ele funciona, certo? E também, ao longo do tempo, a área da física, ela desenvolveu inúmeros conceitos que vão nos ajudar a entender um pouco mais sobre a eletricidade, certo? Que nós vamos ver aqui no decorrer do estudo. Primeiro, o que é a eletricidade? A eletricidade, ela vai ser um fenômeno de ordem atômica, certo? Da movimentação dos elétrons. Então, a partir da movimentação dos elétrons, nós vamos ter a eletricidade, certo? E o primeiro conceito que a gente vai trabalhar é o conceito de carga elétrica. Eu falei para vocês que matéria é tudo aquilo que ocupa lugar no espaço. E, por sua vez, a matéria vai ser a sua menor parte, que é formada por átomos. E esses átomos, consequentemente, são formados por elétrons, prótons e nêutrons, que são chamados três tipos diferentes de partículas subatômicas. Existem outras, certo? Mas é importante que vocês conheçam essas, que são mais famosas. Tanto os prótons e os elétrons, eles vão possuir carga elétrica. Já os nêutrons, eles não possuem carga elétrica, certo? Os nêutrons têm esse nome porque eles são eletricamente neutros. Ou seja, sua carga elétrica é igual a zero. E a unidade de medida usada pela eletricidade é o coulomb, né, que tem o símbolo C, conhecido aí no Sistema Internacional de Medidas. E aqui está uma foto de um átomo. O átomo, ele vai ter no seu núcleo próton e o nêutron, certo? E na sua eletrosfera, o elétron. Então, a carga elétrica, ela vai ter um valor absoluto, que vai ser igual ao de um elétron. E esse valor é conhecido como carga elementar, que tem um símbolo I, pois vai ser a quantidade da menor carga elétrica que nós podemos encontrar na natureza, certo? E a carga elétrica do próton vai ser sempre positiva e a do elétron sempre negativa. Os nêutrons, como não possuem carga elétrica, também não possuem carga elementar, certo? Então, dizem que a sua carga elétrica vai ser nula ou igual a zero. E nós vamos ter aqui, resumo como o livro mostra, os prótons, que têm mais 1,6 vezes 10 a menos 10 coulomb, e elétrons, 1,6 vezes 10 a menos 19 vezes coulomb, certo? Para quem não lembra, isso aqui é do conteúdo de notação científica, certo? Aqui é como se a gente estivesse resumindo negativamente 10 casas. Então, é como se você botasse 0,10 zeros e depois o número 1,6, certo?
certo? Só que em ciências se usam números muito grandes. Então é importante que a gente saiba notação científica, certo? Basicamente é isso, é só uma simplificação de números grandes. Então, normalmente nós vamos encontrar tanto prótons como nêutrons agrupados no centro dos átomos. Vai ser a região que vai receber o nome de núcleo. Os elétrons, eles ficam ao redor do núcleo, ou seja, na região mais externa, e eles realizam movimentos chamados de movimentos orbitais, na região chamada eletrosfera. Então, nós vamos ter aqui no núcleo prótons e nêutrons, e na eletrosfera, os elétrons. E quando o átomo ele possui o mesmo número de prótons e elétrons, significa que suas cargas estão equilibradas, certo? Então, aquele átomo ele vai ser neutro, ou seja, sem carga, porque uma carga positiva anula a negativa. Então, se eu tenho o mesmo número de cargas positivas, eu vou ter o mesmo número de cargas negativas, certo? O mesmo número de cargas negativas, vou ter o mesmo número de cargas positivas, que vão se equivaler uma na outra. E aí, qualquer perturbação nesse fenômeno, eles são chamados de íons, certo? Então, todo átomo que tem uma diferença nesse equilíbrio de cargas positivas e negativas, ele vai possuir carga. E essas cargas são chamadas de íons. Aí podem ser o íon positivo, quando tem excesso de cargas positivas, que são os prótons, ou íons negativos, que são excesso de carga negativa, que são os elétrons, certo? E normalmente nós dividimos o estudo da eletricidade em três grandes áreas. Existe a eletrostática, a eletrodinâmica, que nós vamos estudar aqui, e o eletromagnetismo, que nós estudamos lá no nono ano, certo? Lá vem. Primeiro, a eletrostática. Vai estudar as cargas elétricas paradas, certo? Ou seja, ela compreende o estudo das cargas elétricas que se encontram em repouso e possuem interação dentro de um mesmo corpo. Agora vamos ver alguns conceitos frente à interação entre cargas elétricas. Ó, um princípio muito estudado pela eletrostática é o princípio de atração e repulsão. Certo? Nós temos aí a gravidade, que ela vai promover a atração dos corpos das cargas elétricas. E o inverso dele vai ser a atração e repulsão dos corpos na área da eletricidade. Por quê? Muita gente já usa esse ditado comumente, né? Que os opostos se atraem. Para a eletricidade, isso é uma verdade. De fato, os opostos se atraem. Por quê? Cargas elétricas de sinais opostos, elas vão se atrair. Já cargas elétricas com o mesmo sinal, elas vão se repelir. Ou seja, uma carga positiva com outra carga positiva, elas se afastam. Uma carga negativa com uma carga negativa, elas também se afastam. Já uma carga positiva com uma negativa, elas vão se atrair. Certo? Nós temos aqui agora estudar como um corpo, como os átomos que estão equilibrados, eles vão se eletrizar. Bom, essa eletrização pode ocorrer de três formas. Nós vamos ter o contato, o atrito e a indução. O contato é quando eu tenho dois corpos e todos dois estão em equilíbrio. E aí eu esfrego um no outro e ambos passam a estar eletrizados. Certo? Não, me desculpe. O atrito, na verdade, é isso, né? Quando eu atrito um corpo no outro, os dois estão em equilíbrio, e aí eu atrito um corpo no outro, e ambos passam a estar. E ambos passam a estar eletrizados, certo? Contato é quando eu tenho um corpo não eletrizado, um corpo eletrizado, e aí o corpo eletrizado toca no não eletrizado, e aí ambos passam a ficar eletrizados. Certo? Por contato, eles precisam do toque. Já a indução é quando eu tenho um corpo não eletrizado
e outro corpo eletrizado, que eles não se tocam. Esse corpo eletrizado, ele vai mudar a configuração dos átomos do corpo não eletrizado e vai deixar de um lado só cargas positivas e do outro só cargas negativas, certo? Dependendo aí da carga em excesso que o corpo eletrizado tiver. E agora vamos conversar um pouco sobre carga elétrica. Bom, todos os corpos vão ser formados da união de milhares de átomos e suas cargas elétricas, né? Nós já vimos que a menor carga elétrica existente é 1,6 vezes 10 a menos 19. E essa carga ela não pode ser fracionada de modo que nós nunca podemos dizer que o corpo possui meia carga elétrica, 1,5 carga elétrica, certo? Então ela só pode ser na sua completude. Ou ela tem uma carga elétrica toda, ou ela não tem carga elétrica, certo? Aí ela pode ter duas cargas elétricas, três cargas elétricas, mas nunca a partição da carga elétrica, porque 1,6 é a menor parte encontrada aí na natureza de uma carga elétrica, certo? O menor valor. Ou seja, a soma da carga elétrica ela vai existir em qualquer corpo e deve ser múltiplo desse valor. Então, por exemplo, se você tem três cargas elétricas, então você tem 3 vezes 1,6 vezes 10 a menos 19. E quando todos os átomos que formam um corpo elétrico eles são neutros, a soma de todas as cargas elétricas existentes nesse corpo vai ser também igual a zero, certo? E nós podemos calcular a carga elétrica de um corpo eletrizado. Então, nós vamos ter quantidade total de carga elétrica de um corpo, aqui simbolizado em Q, igual a quantidade de prótons e elétrons em excesso, que aqui o N, ou é prótons ou elétrons em excesso, certo? E a carga elementar em Coulomb. Se nós temos prótons em excesso, nós vamos usar o sinal positivo. E se nós tivermos elétrons em excesso, nós vamos usar o sinal negativo aqui. Por isso que está aqui mais ou menos, certo? E agora eu vou falar um pouco sobre o princípio de conservação das cargas. O que é esse princípio de conservação das cargas? Em energia, nós vimos que na natureza nada se perde nem nada se ganha, tudo se transforma. A eletricidade é a mesma coisa. A eletricidade ela não pode ser criada, e sim transformada. E ela também pode ser somada, multiplicada, certo? Mas nunca destruída nem criada, sempre transformada. Vamos falar um pouco agora sobre força elétrica. Então, geralmente quando a gente fala sobre atração e repulsão entre as cargas, nós estamos nos referindo à força que aquela eletricidade possui. Isso serve para nos deixar, né, intrigados com a natureza dessa força. E o físico francês chamado Charles Augustin de Coulomb, ele dedicou a calcular a intensidade dessa força elétrica e ele chegou numa fórmula muito conhecida, que é chamada de que é muito parecida, né, com a lei da gravidade universal, que é um conteúdo aí do nono ano, que vai calcular a força da gravidade sobre os corpos. Mas aqui nós vamos ter, que está aqui, ó, que é a força da gravidade, que vai ser gravidade vezes massa do corpo 1 multiplicada pela massa do corpo 2 dividido pela distância dos corpos, certo? E aqui na força da eletricidade é calculada da seguinte forma, que é a carga do corpo 1 vezes a carga do corpo 2 dividido pela distância e multiplicado aqui por um valor padrão, certo? Que aqui a gravidade também de cada planeta é um valor padrão e aqui da eletricidade também é um valor padrão.
certo? É, só lembrando que essas fórmulas são mais para vocês entenderem um pouco como os cálculos funcionam, certo? É, no oitavo ano, vocês precisam saber um pouco sobre fórmulas, etc. Mas não precisa se ater tanto a como resolver, só entender como ela funciona. E aí, no ensino médio, vocês estudam essas mesmas fórmulas de forma mais aprofundada, com exercícios assim, com valores mais reais, etc. Mas aqui no ensino fundamental, é importante apenas que vocês visualizem a fórmula e saibam o que é cada coisa, certo? Então não precisa enlouquecer aí em casa pensando o que fazer com essa conta, certo? Só precisa olhar para a conta e saber que aqui é o dedo de distância, que é de carga elétrica, vou ter dois corpos, e aqui da gravidade é a mesma coisa, certo? Agora nós vamos estudar um pouco sobre o campo elétrico. Bom, segundo a lei da gravidade universal, todos os corpos que têm massa vão criar um campo gravitacional ao seu redor. E dessa forma, eles vão atrair os corpos que são colocados nesse campo. Ou seja, todo corpo que vai ter massa, ele vai ter um campo gravitacional a partir da sua massa. Enquanto maior a massa, maior o campo gravitacional do corpo. A Terra tem um campo gravitacional muito forte porque tem uma massa muito grande e faz com que o ar atmosférico fique fixo a ele, certo? O Sol tem uma massa muito grande e também uma força gravitacional muito grande e faz com que os planetas fiquem presos no sistema solar. E semelhante ao conceito de campo gravitacional, nós vamos ter o conceito de campo elétrico, que vai existir apenas nos corpos que possuem carga elétrica, vão gerar um campo elétrico ao seu redor, que vão conseguir atrair ou repelir as cargas elétricas colocadas nesse campo, certo? Vamos falar um pouco agora sobre condutores. Condutor vai ser qualquer objeto ou meio capaz de transmitir eletricidade, certo? Vai ser classificado como condutor. Mas guardem esse conceito que a gente vai mais um pouquinho adiante. Nós vimos um pouco sobre a eletrodinâmica nas aulas anteriores, né, do começo do ano. E nós revisamos já um pouco sobre a eletrostática. E agora vamos começar a estudar sobre a eletrodinâmica. Bom, a eletrodinâmica, ela vai se ocupar, ou seja, ela vai estudar as correntes elétricas e as propriedades que as cargas elétricas vão adquirir ao entrar em movimento, certo? Ou seja, a eletrodinâmica, ela vai focar seus estudos nos circuitos elétricos, que vão ser a transformação de outras formas de energia em energia elétrica, que ocorre a partir dos geradores, e o transporte de energia elétrica, que vai dar a partir dos condutores, como cabos e fios condutores. E também a eletrodinâmica estuda a utilização da energia elétrica em aparelhos eletrodomésticos, controle, correntes de circuito, etc. Vamos rever agora um pouco sobre condutores isolantes, certo? Esse nome, condutores isolantes, é bem sugestivo. Condutor vai conduzir algo, isolante vai isolar, ou seja, vai impedir que passe, certo? E existem diversos materiais, né, como água, metal, etc., isopor, plástico, cerâmica, cortiça. E eles vão poder ser divididos nesses dois grupos. Ou você é condutor ou você é isolante, certo? É, não existe nem condutor e nem isolante perfeito. Por quê? Vão existir bons isolantes e maus isolantes, assim como bons condutores e maus condutores. Um condutor, ele vai permitir, vai ter sua matéria que vai permitir com que seja passada a corrente elétrica através dele. E aí existem materiais que são excelentes condutores, como existem alguns que são péssimos condutores, certo? E os isolantes, eles dificultam essa passagem de elétrons pelo material vai ser muito difícil e é chamado de isolante. Só que, se existir pouca carga elétrica, às vezes não vai conseguir ser passada nem por um bom condutor. Assim como, se existir muita carga elétrica,
Até os maus condutores vão conduzir, vão conseguir conduzir essa eletricidade. É, tem um vídeo na internet, é muito antigo, das pessoas levando choque numa árvore, porque o fio desencapou e aí ele toca numa árvore. E aí as pessoas que passam lá nessa árvore, essa árvore cai e o fio continua lá, jogando energia elétrica na árvore. E as pessoas batem na árvore e começam a levar um choque muito forte. Mas se você parar para pensar, a madeira, ela é um péssimo condutor. Ou seja, se você tem uma descarga muito forte de eletricidade, até os isolantes, eles vão conseguir transmitir essa eletricidade, certo? Claro que isso precisa de muita carga elétrica para acontecer, mas pode acontecer. Vamos ver agora aqui uma corrente elétrica, como ela funciona. Ó, nós vamos ter aqui um isolante que vai servir para revestir os fios, por exemplo. O condutor, que vai ser o fio, geralmente de alumínio. E do outro lado também um isolante. Certo? E aqui está a eletricidade parada. Quando nós colocamos muita energia, nós vamos ter a transmissão desses elétrons em uma única direção. Certo? E a transmissão da corrente elétrica, ela pode se dar de duas formas diferentes. Ou seja, existem dois tipos de correntes elétricas. Vai existir a corrente elétrica chamada contínua, onde os elétrons vão se mover durante todo o tempo em um único sentido. E vai ter uma eficácia muito pequena. Ela é usada em aparelhos eletrônicos, movidos a pilhas e a baterias. Já o segundo tipo de corrente elétrica vai ser a corrente elétrica alternada, é onde os elétrons eles vão poder mudar de sentido várias vezes por um segundo. E essa característica vai deixar a corrente elétrica com a capacidade de se deslocar por longas distâncias sem perder força. E essas correntes elétricas alternadas, elas são usadas no transporte, por exemplo, de eletricidade, em usinas elétricas, porque elas podem percorrer centenas de quilômetros, certo? Nós vamos falar agora sobre alguns efeitos da passagem da corrente elétrica. Quais são eles? Nós vamos ter o efeito térmico, que é a geração de calor a partir da passagem de eletricidade. Pode ser chamado de efeito térmico ou efeito Joule. Temos o efeito luminoso, que é a produção de luz da eletricidade. O efeito magnético, que vai ser a atração de metais a partir da passagem da corrente elétrica. E o efeito químico, que vai ser a mudança química, principalmente de líquidos, a partir da passagem de correntes elétricas. Nós temos também alguns tipos de geradores. São ao todo cinco tipos de geradores. Lembrando que essa palavra gerador não quer dizer que ele gera energia elétrica, e sim que ele transforma um tipo de energia em outro, certo? Ou seja, todo dispositivo capaz de transformar qualquer tipo de energia em energia elétrica é, por definição, um gerador de energia elétrica. E esse mecanismo vai ser de grande importância em momentos nos quais há interrupção de fornecimento de energia, pois vai ser capaz de garantir o seu fornecimento, certo? E agora nós vamos ver os tipos mais comuns de geradores de energia elétrica. O primeiro tipo é o tipo mecânico, que é um dos mais comuns, que vai gerar energia mecânica e energia elétrica, que é muito usada em automóveis. Temos o gerador químico, que é muito usado em aparelhos de baixo consumo de energia, como controle de televisão, de ar-condicionado, porque ele é encontrado em pilhas e baterias, né? Controle remoto, relógios e rádios. Já o térmico, ele é responsável por aproximadamente 80% da eletricidade mundial. Por quê? É o gerador térmico que vai gerar energia, por exemplo, de combustíveis fósseis e também de usinas nucleares. Ele vai ser capaz de converter energia do calor em energia elétrica, certo? Muito usado aí em usinas termoelétricas. Temos, por último, os geradores luminosos, que são utilizados nas placas solares,
que vão possuir uma substância chamada de silício, que vai conseguir transformar a energia da luz do sol em energia elétrica. E por último, a energia eólica, os geradores eólicos, que vão transformar a energia do vento em energia elétrica, a partir dos aerogeradores, né, que a gente viu nas aulas também. E por último aqui, vamos falar um pouco sobre circuitos elétricos. Os circuitos elétricos, eles vão ter quatro estruturas principais. Vão ter um interruptor, condutor, um gerador e um resistor, certo? O interruptor vai ser o botão de liga e desliga, né? Que vai dizer se pode ou não passar energia elétrica. O gerador vai ser aquele que vai transformar algum tipo de energia em outra. Aqui na pilha nós temos que tipo de gerador? Esse mesmo, gerador químico. E aí, que vai conduzir, e o resistor vai ser o material utilizado e também o que vai resistir à passagem da corrente elétrica, certo? E aí nós temos, por exemplo, um interruptor desligado e a luz está apagada, e o interruptor aceso. Perceba aqui, ó, que ele desligado, ele tem essa passagem aqui separada, certo? Já ele ligado, está sendo passada energia por ele, e a luz, consequentemente, está acesa, certo? Então, gente, a aula de hoje era isso. Obrigado e até a próxima.